Oi, gente, tudo bem? Hoje eu venho falar sobre a cirurgia robótica na coloproctologia. Essa técnica cirúrgica é o suprassumo da tecnologia a favor tanto do paciente quanto do médico cirurgião. E por isso eu venho contar para vocês quatro benefícios do uso do robô. Benefício número 1: as incisões e as cicatrizes são mínimas, pois todo o procedimento é conduzido por câmeras e com equipamentos totalmente específicos. Benefício número 2: por tratarmos de uma cirurgia minimamente invasiva, o tempo de hospitalização, assim como o risco de infecção da ferida operatória, são menores. Benefício número 3: retorno mais rápido às suas atividades de rotina. Isso envolve menor taxa de sangramento no ato operatório, menor risco de transfusão e uma recuperação pós-cirúrgica acelerada. E o benefício número 4 é a visualização da imagem em alta definição, com a capacidade de ampliação em até 10 vezes e a visualização em 3D. Isso traz muito mais conforto e precisão para o cirurgião durante todo o ato cirúrgico. A cirurgia robótica é ou não é o máximo? Ficou com alguma dúvida? Deixa aqui nos comentários que a gente pode te ajudar. Um grande abraço. Tchau, tchau.